hacia abajo soy yo. Ding, baby. Ding, ding, remix. Ding, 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 ding. Hacia abajo soy yo. Ey, mama su duchi. BTS sang bo. Aha. Ey, quarta bin wak mi. Ey, pero karsi ka bo. Ayo, ayo, ayo. Guarecia, múdate. Ay, pero qué puro botín. Yo no me estoy viniendo. Ni siquiera agua que no me está llegando. Es muy nojo en verga, ¿eh? Pero bombi sabe lo que me trae, ¿eh? Que de resto se guarda. Ei, cê é? Ô, que base? Falou? Cê é, Ruman? Que vega sua eita, ninguém me quer, Ruman. Vai explicar-me agora, vou subir a roupa, me também é papel, não. Que vega tem? Como que é, man, Ruman? Vai pra mim, me sangue, brother! Ei! Como que... Sua... A ver, vai cortar passe aqui, vai dizer, Ruman? Vai aqui, tá passe aqui, tio. Vai aqui, falou, mas me sabe, só. Não me será cobre, homem, que foi corçou. Isso. Que te passa, ô? Tem um bom plano pra aqui, ó. Cê é? Well, on.